Olha, não. Sabe? Não! É mentira! É verdade! É verdade! Não sei se é verdade! É verdade! Farto de ser comido, já estou eu, pá! Sabia que a igreja não permite relações homossexuais? Diga? A igreja não permite relações homossexuais. Pois, agora já permite. Na América já está legalizado o casamento em todos os estados. Mas que panela isso é esta, meu? Mas que merda é esta? Estou indo agora a festa, faz parte de ser comido. Estou comido por parvos. Comido por parvos. Né? Porque a pessoa, normalmente, quando é muito boa, põe-lhe ao cu. Sempre assim. Não é o cu. Isso é um pecado. O cu serve para expulsar dejetos intestinais. Mas alguns usam o cu para empurrar os dejetos para dentro. Percebe? Mas olha, eu já nem tenho nada contra isso. Eu já estou, olha, já estou num estado. Se, eu até gostava de ser pedofilado, já estou num estado que, olha, já, para mim já não me diz nada. Mas uma coisa é certa. Se a Bíblia está certa, Deus fez o homem e a mulher, foda-se. O homem é para o homem e a mulher é para a mulher. É assim, já está. Como os Estados Unidos já fizeram, já está. O homem é para o homem e a mulher é para a mulher. E atrás dos Estados Unidos, porque os Estados Unidos é aquilo que os Estados Unidos dá um peido e mete a cabeça debaixo dos lençóis e cheira. O mundo todo já vai fazer igual. Percebe? Não faço por isso. Pois, a Bíblia está homem para a mulher e mulher para o homem. Não é homem para o homem, mulher para a mulher. Vamos avançando na tecnologia. Ah, isto agora eu ponho aqui o esperma num tubo, ponho aqui os óvulos no outro tubo. Bomba! É tudo aqui a fazer, já está com um bebê. De encomenda. Não, é bem assim. E aí é que depois já se pode dizer, até como é que eu nasci, mãe? Ah, tu vieste numa cegonha de França. Pois, é verdade. É verdade. Não conheço. Agora, já estou perto, volta agora um garanhão do caralho. Mas pronto, eu já nem, eu não acho mal, por mim todos os padres podiam casar. Aí é que está uma verdadeira amostra do que é o amor, a poderem se casar. Não é estar ali naquela coisa, naquele impasse, como aquela criança ou não como aquela criança, como aquela criança ou não como aquela criança. Porque, eu não sei, porque aquilo depois pode ficar uma doença. Uma pessoa sem sexo fica mal, nem que seja uma pontinha de vez em quando, né? Mas, pá, os padres ali no meio daquilo tudo, não sei, tipo, para mim pedofilia é uma doença. É mesmo. Pá, mas eu não sou ninguém para julgar, meu. Qualquer dia pode-me dar essa doença e ver uma gaja de 16 anos com uma grande das mamas e pô-la a mamar. Né? Mas, como é que eu ia dizer? É pá, 16 anos já não é uma criança, meu. Mas agora, pá, mas não sei, velho. Isto já estou num estado, mano, que olha, se me quiserem pedofilar a mim, já estou à vontade, olha. Sabes como é a minha religião que permite uma sexualidade? Diga. Tchau, mãe. Tá bem, mãe. Diga. Não há nenhuma religião que permita homossexualidade. Não há nenhuma religião? Há. Há católica. Não. Católica, sim. Agora, a jihad, não. O jihadismo, não. O islamismo, os muçulmanos, não permitem. Não há nenhuma religião. Desculpe. O catolicismo permite o homossexualismo. Não, senhor. Permite sim. Então se dá, se é permitido casar pela Igreja Católica, não permite? Isso é uma contradição. É uma contradição. Aí é essa história dos casamentos homossexuais, blá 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 blá. Não tem nada a ver com a Igreja, são os governos. Tem a ver com o governo? Tá. Eu não quando nem vou casar. Então não podem casar. Então não casam na igreja, casam pelo civil, é? Claro. Eu vou ver, eu vou investigar isso. Sabe que eu vou investigar? E sabe que eu vou encontrar uma coisa qualquer do Vaticano a dar a hóstia a dois paneleiros.
Vai... A sério, eu vou encontrar. Eu vou-lhe mandar em vídeo. E gostava mesmo que você visse o vídeo que eu lhe mandei. Você depois, quando puder, daqui a um dia ou dois, vai aí às mensagens. Sabe que eu estudo isso. Estudei, sou médico, também sei. Cheguei a ser missionário na América do Sul, na Bolívia. A ver, isso para mim é muito melhor do que dar qualquer gorjeta a um... Mas eu mesmo assim eu penso que, pronto, Deus vai me dar mais uma oportunidade. É por isso que se te confessares, é que acabas por eu indo. Pois, mas eu para me confessar, confesso-me à minha mãe. Percebe? Você está a perceber a lógica do porquê eu não me confessar a um padre? Porque eu penso que o padre não é ninguém para eu. Não tem autoridade nenhuma perante Deus. Mais justo e mais honesto. Aí sim, ele é uma pessoa que. Pronto. Como é que eu ia dizer? Que é respeitada por Deus. Mas não é ninguém para que uma pessoa lhe vá contar os seus segredos, como, olha, como que roubei, ou cometi adultério, traí a minha mulher, papapá, em busca de uma salvação dos pecados. Não é ninguém, no meu ver, não é ninguém a fazer isso. Porque senão não existia Deus. Ou então, Deus é um padre. Está a entender? O ponto em que eu estou a tentar chegar. Eu agora ando na droga, roubo 500€ à minha mãe para comprar a droga, e de vez de dizer à minha mãe, né, de vez de dizer a Deus, meu Deus, eu pequei, ajuda-me, perdoa-me, não, vou dizer ao meu melhor amigo, e eu vejo a minha mãe, o que é que eu faço? Não faz mal, reza duas Ave Marias. Está a entender? Eu é o que eu penso. É o que eu penso e pá, é muito difícil de me tirar esta ideia da cabeça. Lá está, é. Uma pessoa quando vira para um lado, quando fica com uma coisa na cabeça. Tens aí outra mina, ó, Moca. É, tá bem. Uma pessoa quando. Está limpo. Uma pessoa quando vira para um lado. Quando o cérebro já vira para um lado, é difícil de coisa. E eu não sou daquelas pessoas que, imagino, eu vou a um site, vejo um vídeo e aquilo que me mostram é a verdade. Não, ninguém me dá a verdade absoluta, ninguém tem a verdade absoluta, mas ninguém me vai dar a verdade absoluta. Muita gente quer fazer, acaba o quarto ano de escolaridade, depois entra no secundário, ou não sei como é que se chama, vai fazer o 5º, 6º, 7º, 8º e 9º ano. E quando acaba o 9º ano, diz, agora é que eu vou começar a escola. Agora é que eu vou começar a escola, vou para a universidade. Pronto. E essa pessoa vai para a universidade. Depois sai da universidade e diz, agora vou para a faculdade. Eu acho que é assim os passos, né, ó, Mota? Da universidade vai-se para a faculdade, ou é ao contrário? Yeah? Pronto. Depois da universidade. Caramba, esta arma não vale um caralho, esta M4. Leva-se de perto. Depois da universidade diz, agora sim, agora é que eu vou ser uma pessoa oculta, vou saber da vida, vou para a faculdade. Mentira. Só depois de acabar na faculdade é que vai começar a vida. Que aí é que não vai ter ninguém a dar-lhe lições. Aí é que essa pessoa vai começar a fazer a busca por ela mesma. Por isso é que há grandes poetas e... Foda-se. Caralho, deste helicóptero. Grandes poetas analfabetos. E... pá. Grandes pessoas que só têm o quarto ano de escolaridade. Nunca pensei a te despejar. Diga? Nunca pensaste virar testemunha de Jeová? Eu já estive mais ou menos virado para isso, já estive a estudar isso, sei bem o que é. Basicamente, os testemunhas de Jeová reclamam que Jeová é o nome verdadeiro de Deus
e seguem-se pela Bíblia, tal como os católicos. Só que têm algumas restrições, tipo, não aceitam transplantes. Aceitam transplantes de... Terias um grande. Diga, eu ouço. Eu ouço tão mal, você não está a imaginar mesmo como é que eu ouço tão mal. Eu ouço mesmo muito baixo. Até por cima, quando o Pito liga o microfone, faz um eco, faz um barulho. É um estranho que eu não consigo mesmo. Consigo mesmo percebê-lo. Se você conseguisse aumentar um bocadinho mais o seu. O microfone seria bom. Mal me disseram que o senhor era padre, eu disse logo: ia, tudo justo de falar com o senhor. Vou pôr os meus pontos, né? Eu gosto de falar destas coisas. Mostrar o meu ponto de vista. Saber o ponto de vista dos outros também. Ninguém tem a verdade absoluta, como já tinha dito. Você tem vocação para espalhar a palavra destruída de seu. Eu? Eu não. Eu tenho a vocação de espalhar a mensagem de Deus? Eu? Não. Eu sou um grande pecador. Sou um grande pecador. Podias andar à porta? Que casa assim, casa assim. Bater à porta? Essa fosse a minha vocação, se eu gostasse mesmo de fazer isso, iria sem problemas. Se eu quisesse, podia ser. Mas já vai. Eu preciso de ser católico, por isso que eu estou a ficar. Vou te indicar. Vai vir um dia com mil vezes para eu gostar. Mas não é mesmo a minha vocação. Acredito. Vá, não sei. Mas. Mas é uma coisa bonita de se fazer. Digo já. Sou melhor para dar umas palavras de conforto e sou. Considero-me um bom amigo. Sou amigo do meu amigo. E pior, já fui grande amigo do meu inimigo. E também já virei a face. Já recebi de um lado da face e já virei o outro lado da face. Como Jesus fez e como Jesus mandou. Percebe? Mas também sou uma grande merda. Sou um ser humano. Foi o ponto de vista. Eu erro como qualquer pessoa. E pior do que isso, eu erro. Eu não defendo-se. A nossa base é onde? Eu não quero ir para a base inimiga. Aí eu já estou a ir para a base inimiga quando eu uso. Acredito que é o que eu não sei. Está a meter muita gente. Diga, eu não estou a ouvi-lo. Você está a falar muito baixo, chefe. Peço-lhe desculpa, a sério, eu gostaria mesmo de ouvir. Padre, já matei muita gente em África na guerra com o diabo. Obrigado, Natal. Oh, Pete, tu consegues ouvir? Eu não consigo ouvi-lo, chefe. Tente lá pôr isso um bocado mais alto. É fácil, é só ir. Eu digo-lhe como é que é. Foda-se, mamina, meu. Padre Pirolas, é isso mesmo. Padre Pirolas. A chefe, pronto, é uma maneira, sei lá, não quis respeitar quando lhe chamei chefe. Tipo, aqui na minha zona nós chamamos tipo as pessoas mais velhas. Chefe. Então, chefe, tudo bem? Passou bem o dia? Não estou a ser irónico nem nada. Mas é assim. Eu acho que... Nós estamos aqui para alguma coisa. E estamos todos aqui para o mesmo. Yeah, mano. Aí está. Aí o gajo matou-me, filha da maganga da puta, meu. Já vou fazer. Acho que fudeu mesmo mal, meu.
deixa. Let's get to attack this objective.